Centro Integrado de Gestão em Crise, quinta semana, né, entrega a Ona Mati e Sim Armin Luborzes, Baninha Família, Rafoen Liu Rússia, aproximação Nebenaru, no Briga, líder nacional Kairala Xanana Guzmão, tem que toba e a estrada Arredores, sala isolamento Veracruz, durante Calantolo. Antes, no Centro Integrado de Gestão em Crise, decide Rodilori Mati Isin Armindo para Centro Isolamento Veracruz, Tamba Mati Bien sofre moras complicado no infectado Covid-19. Decisão na família Mati Bien no Kairala Xanana Guzmão, Lacimo, mas que tuir análise laboratório Armindo Mati com Covid-19. A noite você me ajudou, mas o sindicato sou sangue de nem e tudo. E a sala isolamento Veracruz Pessoal Saúde fala um mate bem, tuir protocolo Organização Mundial Saúde, notar um mate isso e a caixão, nebe família prepara. Sai Rússia Veracruz, família Matebian Hamuto com o líder nacional Xanana Guzmão, no comunidade Lorimate Isim, ba Matebian, na residência e a Campo Merdeka, Kumoro. Rafoen Halo despedida, continua queiras ba cemitério Manleuana, Rodi Halot Matebian, tuir protocolo Organização Mundial Saúde. Equipa cobertura, ZMN.